através do JC Produções, através da página no Facebook e na minha página no Instagram, JC Produções. É, visualizando sua peça de um outro ponto, de cima. Tem telefone celular? DDD 16 992979865. Você vai ter a Fenasucro, se precisar você tá presente. Tô lá na Fenasucro, tô em todos os lugares sobrevoando e mostrando uma imagem diferente. É mais ou menos, mais ou menos. Tudo certo, querido? Ah, tudo bem. Tudo beleza? Tudo a beleza. Festa tá foda. Festa tá foda, eu tô procurando o povo ali da comissão, mas não acha. Você quer dar uma comida hoje? Ah, o castiga aí. Ai, que susto, caralho. O castiga. O castiga desse aqui, aí, ó. É um contrabandista. Esse é o Novaes. São Novaes. Swendis Rose Mafia. Olha aí, as máfias. Acelerando a rocha. Aê, rapaz. Olha isso aí, rapaz. Você tá bem, hein? Olha, dá uma marquinha. Dá a mãozinha, dá pra ir. Que é isso, rapaz? Olha aí, olha aí! Olha lá, olha lá, olha lá! Já pegou! Já beijou? Já beijou! Já beijou! Mais um aqui, ó! Encontrei mais um, Coringa aí, ó! Estamos aqui levando os Coringas, Coringa é sempre bom! Já viu? Esse Coringa aqui tá com a cabeça errada! Obrigado! Já veio aqui, chopada, já veio na... Chopada, já vim na chopada. Já veio também no rodeio. E agora vem numa festa aqui inusitada, aqui tá de estilo futebol americano, rapaz. Vem na maior festa fantasia do interior paulista. Que eu achei. Peruada. Que eu achei. É, muito bom. O que você traz de novidade aí nessa festa que diferente de sertanejo, mas puxado pro sertanejo, mas diferente é. Com uma fantasia. Oh, com certeza. Eu acho que é a primeira festa fantasia que eu faço, na verdade. Né? Acho muito interessante, acho bem engraçado. E outras fantasias legais aí. E vai ser maravilhoso, porque tem tudo a ver, né? A gente tocar o sertanejo aí hoje, enfim, fazer um show bem animado, o pessoal vai gostar bastante, com certeza. Você não faz nem ideia, o público tá lá embaixo, tá doido pra pegar e escutar sua música de trabalho. Vai tem vendo. Uma nova, né? Ah, vai vendo, né? O pessoal sempre, todo show agora, virou uma moda danada, né? Vai vendo, graças a Deus, o pessoal curtiu bastante, abraçou a nossa música, eu fico muito feliz de saber que o pessoal gostou. Tem algum projeto já pra fazer algum outro tipo de DVD ou do CD? Como é que vai ser? Ah, esse ano vamos ter que gravar um CD novo, um DVD novo. Vamos pensar num trabalho maior aí esse ano, né? Que merece, né? A gente fazer um repertório bacana. É, com certeza devo lançar um outro clipe também, que é uma coisa que eu gosto muito de fazer. Enfim, muitos planos pra realizar. Vai, já lutou futebol americano? Não, nunca brinquei desse negócio, não. Eu peguei a fantasia que eu achei legal demais. Achei que tem e amigo. Ficou bem, viu? Obrigado. Filma aí pra ele ver. Obrigado. Só isso que é seu. Parabéns pra você. Valeu. Sucesso na sua carreira. Obrigado. Você merece. Valeu. Tem grande sucesso e tem uma voz excelente. Valeu, obrigado. Pessoal do Ribeirão Preto, muito obrigado a vocês, pessoal da Peruada. Valeu demais, tamo junto. É nóis. Programa de anda comercial, não poderia deixar de encontrar e entrevistar quem? Marral. Todo programa, velho. Eu acabei de chegar na festa, velho. Eu tava fazendo abertura, o cara já veio aqui, velho. Não, vou mostrar aqui. Peruada, festa fantasia. Dá uma olhada. Não, ó. Posso falar um negócio? Eu tava na portaria, uma moça chegou em mim e falou assim: ô moço, você é da polícia? Ó, tá acontecendo não sei o que, vai lá. Eu tô de bombeiro. Eu com o microfone na mão ainda. Você veio apagar um pouco das meninas? Só da minha mulher. Você viu aí, né, rapaz? Ele quer pegar na minha mangueira e segurar firme e jogar água. Não é mangueira, não, é canudo aqui. Aqui é canudo. Mas é isso aí, olha a minha mulher.
Eu vi, aí tá com a fotógrafa ali do lado, só bateu fotinha nossa. De marinheira. E que é isso, rapaz? Marinheira! Ó! Eu não vou falar o que eu pensei. Tá gostosa. A minha mulher tá gostosa, rapaz. Foi isso que eu falei, não. Mas ela tá gostosa. Foi isso que eu falei, não. Mas ela tá gostosa. Tá bom, uai. Parabéns. Parabéns. Ah. É minha mulher mesmo. Ela é gostosa. E aí, que vai pro intervalo e volta? Já. Academia Estilo Livre. As atividades da academia já começam com 6 meses de idade. Iniciação de bebês, nível 1, nível 2, adultos, hidroginástica e natação adaptada. Tanto uma quanto a outra piscina, grande ou a pequena, trabalha na temperatura de 32 graus. Tanto para aprender a nadar quanto até para treinamento de competição. Estilo Livre fica aqui na Pascoal Enec 313-3624-7747, 3011-9627. Assim só no arraia, onde toda moça brinca, cada uma com seu pai. São João legal, assim só no arraia. Fala pessoal, aqui é o Lucas Luca, eu também tô aqui ligado na agenda comercial. Grande abraço. Estamos começando mais uma matéria do programa Agenda Comercial, onde? Aqui na 9 de julho. Ou melhor, na recreativa da 9 de julho, onde acontece a Fenasul, que tem algumas comidas típicas lá do Rio Grande do Sul, tem também roupa, e a gente vai mostrar tudo para você que acontece aqui e algumas curiosidades. Já na entrada já tem essa curiosidade aqui, ó. Tem uma bomba aqui, foi feita em fibra, que parece bem a bomba de chimarrão. E uma chaleira aqui, que é aqui, rapaz. Isso que é chaleira, hein? Grande, muito grande. E essa feira acontece de segunda a sexta-feira, das 4 às 23 horas, de sábado a domingo. Quer dizer, se você não pode vir, ainda dá tempo. Você pode estar vindo aqui ainda. Hoje é terça-feira, vai até domingo. Então é das 4 às 23 horas. E sábado e domingo, da meio-dia às 23. Você que quer conhecer alguns produtos típicos lá do sul, vem pra cá. Vamos começar a matéria, vou mostrar para vocês, vamos embora. Aqui na entrada você tem uma ideia, colocaram aqui, ó, barris de vinho aqui, ó, caindo aqui dentro da tina e volta pro barril de novo. Lógico, isso aí deve ser água colorida, não deve ser o vinho, né? Mas é para você ter uma noção de como fica o vinho armazenado nos tonéis lá nas barricas, né? Você que vem aqui pra Fenasul também tem a prazer de poder estar vindo aqui, tem uma costelaria onde você come seu churrasco, não é isso? Estou aqui com o churrasqueiro, nome? Nadir. O Nadir, que vai falar um pouquinho como é que é preparada, como é que é feita essa churrasca, esse churrasco aí de costela. Pelo jeito fica um tempão aí, hein? De 10 a 12 horas, é a média que a gente deixa ela aqui. E aí, só tem churrasco aí, é só costela? Não, nós temos costela, tem o porco no rolete que a gente faz ali, hoje a gente tirou para servir agora à noite. Mas tem picanha, tem alcatra, tem linguiça, frango também. E vocês viajam o Brasil inteiro fazendo esse tipo de feira? É, alguns estados do Brasil. Minas, São Paulo, Goiás, Mato Grosso, Brasília. E quanto tá o prato aí hoje, para fazer um churrasco aí? Não, aqui o nosso é porção, é à la carte. Mas é uma média de 70, 80 reais que dá para 3 a 4 pessoas. Uma porção boa. Então você tá vendo aí, ó, 3 a 4 pessoas, você põe 80 reais, vai dar 20 reais para cada um, é isso? Mais ou menos isso. Tem 10% aí do garçom? Tem também. Aí tem os 10% do garçom, rapaz, vai estar te servindo, né? Mas dá uma focada aqui na costela para você ver. Isso que é costela. Costela fogo de chão. Fogo de chão, isso aí? É, isso é tradicional do Rio Grande do Sul mesmo. Mas isso aí não abala o piso não aí, com essa areia aí? Ah, com certeza vai abalar, mas a gente colocou uma proteção aqui, vai ajudar um pouco. Tá vendo aí, rapaz? Vai cair o teto. Não, não cai não. A gente tá brincando. Mas é isso aí, é feito com tudo lei aí, aprovado pelo Ibama, né? Não é lei madeira clandestina, é tudo autorizado. Não, tudo autorizado, tudo certinho.
Então, você tá vendo aí. A gente vai mostrar o salão aí pra você ter uma ideia como que é feita as mesas, como tá as mesas aqui, ó. Você chega aqui, já vem pra Fenasul, escolhe onde você quer sentar, tem mesa à vontade. Bem, pessoal, você vem aqui pra Fenasul, você tá achando que é só produtos típicos do Rio Grande do Sul? Tem muita curiosidade também. Eu tô aqui com a Márcia, que vai falar pra gente desse artesanato aqui, que é muito, ó, bonito, além disso, é criativo, hein? Esse artesanato aí vem da onde? De São José dos Campos. Aí quem fabrica, quem que é que fabrica esse produto? É minha mãe, que é gaúcha, e eu. A gente faz trabalhos com conchas do mar, caramujo, escama de peixe, e as bijuterias tudo de madrepérola, balona e coral. Vocês têm site para entrar em contato, telefone, que às vezes... Porque a feira vai estar aqui de segunda, essa semana inteira, até domingo. Mas se a pessoa quiser adquirir algum produto e não deu tempo de vir na feira, tem como entrar em contato, ver alguma coisa? Ah, é no, pelo Face. É, o Face é Márcia Ramos Santos. E a gente vai mostrar aqui, ó. Vamos pegar aqui de frente, ó. Tem um cavalo marinho aqui. Olha que coisa linda, ó. Todo feito de concha. Fenasul, tô aqui com uma pessoa que veio aqui para conhecer teu nome. Não, já vim ontem, tô vindo pela segunda vez hoje. Segunda vez? É. E aí, o que você tá achando desses produtos? O que você achou de interessante? O que você adquiriu? Como é que tá? Não, assim, bem adquiri não, porque eu já conheço a feira de BH, porque eu sou de lá e eu já frequento a feira quando tem lá Minas T, né? E aí eu vim agora para Ribeirão, ontem eu vim com a minha amiga, hoje eu vim com a minha filha e tô degustando as coisinhas e conhecendo novidades também da cidade, né? Aqui, né? Você veio passear aqui em Ribeirão? Não, eu vim para morar agora. Ah, você vai morar em Ribeirão Preto? Saiu de BH e veio para Ribeirão? É. É outra mineiro, uai, que vem para cá, eu também sou mineiro. Você é de onde? São Sebastião do Paraíso, bem longe, né? Ah, é, pertinho, né? Dá um tiro, tá lá. É. Eu sou de BH mesmo. Tiro de mineiro é de Espingarda Grande, cano grande, rapaz. Ah, o cano dá quase dos 300 quilômetros até Belo Horizonte. Justamente, mas é bom. É um intercâmbio, né, BH e Ribeirão. É pertinho. Eu acho que tem mais mineiro aqui do que lá, né, parece, né? Eu acho também. A filha vai vir pra cá também? Não, ela mora já aqui, ela é da terra já. Ah, né? Ela já é daqui já. É, porque ah, vamos chamar a filha dela, a filha tá pra lá não, vem pra cá. Se não vir, vai ser pior que eu vou lá buscar. Essa aqui é a filha dela, teu nome? Tatiana. A Tatiana vai trazer a mãe pra cá. Pois é, né? Aí já não fica com saudade demais, né? Isso mesmo, mas BH também é bom pra passear. Não, é bom pra passear, bom pra viver, bom de todo jeito. É, na cidade ótima, né? É. Eu acho que em Minas, qualquer lugar é bom pra sobreviver e viver e curtir a vida. Com certeza, verdade. Porque lá é mais sossegado, o povo é mais tranquilo, igual a gente mesmo. Mineiro é gente boa, né? Ah, eu não posso falar que eu sou gente ruim, você é doida, rapaz. Eu, se eu falar que eu sou gente ruim, eu tô louco. Aí você tá roubado, oi, né? Não tem como, eles vão te matar lá. É, né? A única coisa que mineiro carrega o queijo no bolso. Você tá com o pão de queijo aí? Não, não tô não, já comi lá embaixo, no Rei do Pão de Queijo. Você viu aí, né, lá? Tô aqui no quiosque do que? Free